E aí, galerinha, gravando aqui mais um vídeo. Não se esqueça de dar o joinha e se inscrever no canal. Ivanilson Maranhão do Sul. Minha prima tá aqui o tempo todo. Minha prima tá aqui só atrapalhando também. Bora para a primeira rodada aqui de Super Soccer 2014. Errei aqui. Contra a Rússia. Golaço. Gente, bota no comentário quem gosta do Cristiano, do Messi ou do Neymar. Tipo assim, você fala qual jogador você mais gosta pra mim e fala o nome do jogador. Vou comentar aqui meu vídeo. Apertar o like ou deixar? Marrando, ó. E a gente sai aqui, sei lá, fica travando. Irmão. Meu Deus, a gente já ferrou contra nós. Nossa, mas que bombaço. Gente, eu vou botar na descrição aqui o canal Fute Paródias, que é meu parceiro, né? Um canal muito bom de paródias de futebol. Eles não passam, não me ajudam no meu canal, mas eu só quero estar ajudando eles porque eles é muito bom. 2-1. Gente, aí nós vamos trazer 2 jogos. Não, só vamos trazer esse. E o outro vídeo vai ser hoje também. Nós vamos trazer o canal Futebol. Minha prima já doidona aqui bebendo cachaça. Eu me tava rindo. Rafa. Bonzinho. O quê? Bora aqui pro nosso vídeo. O quê? Acabou aqui, gente. Eu só vou gravar esse vídeo até agora. Depois eu vou gravar outro paródia ainda hoje. E na segunda. Tchau. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal.